pouquinho do meu vlog, dia de domingo. Eu estou participando de uma publicidade aqui numa Luna Park aqui em Buenos Aires. Eu cheguei bem cedo hoje. Tá um frio danado sobre esse tipo de roupa aqui assim. Aí me cambiaram algumas roupas. Aqui tem que estar todo de preto. E ainda não começou ainda. Ainda não começou. Eu não sei que horas vai começar, parece que ainda tá. Ainda estão arrumando ainda. Aqui e vai ser na via pública, porque raramente de algumas publicidades são na via pública. Chazinho, já comi alguma coisa, aí agora é só esperar.